Começa agora o programa Haddad Presidente 13. O ministro de Lula que abriu as portas da universidade para todos. O prefeito que humanizou a cidade de São Paulo. O presidente que vai fazer o Brasil feliz de novo. Minhas amigas e meus amigos, está chegando o dia da eleição. Queremos um Brasil de paz para todas as famílias. E paz se constrói garantindo direitos. Direito a 3 refeições por dia, direito a emprego, salário justo, saúde, educação e oportunidades para todos. Eles nos atacam com mentiras na TV e no WhatsApp. Eu tenho fé que juntos venceremos as injustiças. Você sabe que não é fácil defender o lado do povo, mas estamos cada vez mais fortes e vamos para o segundo turno. Lula já nos ensinou o caminho. Minhas amigas e meus amigos, eu tenho certeza que o nosso país vai voltar a sonhar e reconquistar o respeito do mundo inteiro. É hora de levantar a cabeça e reconstruir nossa democracia, elegendo diretamente um novo presidente. Eu assumo um compromisso com você. Vou fazer um país com oportunidades para todos. Mas para isso, preciso do seu apoio e do seu voto no 13. Nessa reta final, converse com os amigos e com a família. Lembre-se, urna não é lugar de depositar ódio, é lugar de depositar esperança. Eu acredito no Brasil e no povo brasileiro. Nós já fizemos esse país feliz uma vez. Juntos, vamos fazer o Brasil feliz de novo. Um forte abraço e que Deus abençoe a todos. Nós temos um plano de governo, oportunidade de trabalho, voltar a gerar emprego, oportunidade de educação, construir casa própria, vai baixar o juro, vai retomar a obra pública, a mulher vai ser respeitada. Somos o time do presidente Lula. Quando eles fizerem assim, é só a gente fazer assim. Para presidente é 13. Bolsonaro foi o único deputado que votou contra o Fundo de Combate à Pobreza. Votou contra a valorização do salário mínimo. Votou contra os direitos dos trabalhadores na reforma trabalhista de Temer. Mas quando foi para aumentar o próprio salário, ele votou a favor. Contra o Bolsa Família, vota contra salário. Um cara desse quer governar o meu país. Não, chega, né? Já basta o Temer. Não vote em quem sempre votou contra você. Bolsonaro, não.